Olá, boa tarde. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Vão ser anunciados logo mais os dados do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. A repórter Beatriz Amiden tem ao vivo mais informações para a gente. Olá, Beatriz, boa tarde para você. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos. É isso mesmo. Na divulgação de hoje, o presidente Michel Temer vai estar presente ao lado do ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira. Os dados do último CAGED apontaram um crescimento no setor industrial com 17.501 vagas, o que reverteu aí a tendência de queda. O presidente Michel Temer, nos seus últimos discursos, tem reforçado o que ele chama de fazer um governo de salvação nacional para tirar o país da crise. Daqui a pouquinho, já aqui no Palácio do Planalto, a gente vai conhecer, Roberto, os dados do CAGED de fevereiro. É com você no estúdio. Tá certo, Beatriz. Obrigado pelas informações. E os setores de telecomunicações e o financeiro lideraram o ranking de reclamações dos consumidores em 2016, de acordo com dados divulgados nesta quinta-feira pelo Ministério da Justiça. Para fazer valer direitos e resolver os problemas com as empresas e prestadores de serviços, os cidadãos contam também com o Portal do Consumidor. Luciana reservou para o aniversário da filha uma casa de festas com jogos eletrônicos em Brasília. Mas no dia da comemoração, as coisas não saíram como planejado. E o prejuízo não foi apenas material. Durante a festa, faltou energia e a festinha não conseguiu ser realizada até o final. Um bateu o bracinho e aí luxou, teve que engessar. E a outra bateu a cabecinha e aí criou aquele galo. Luciana está entre os consumidores que vão aos PROCONs para prestar queixas sobre problemas com produtos e serviços em busca de reparação. No ano passado, as 733 unidades de atendimento dos PROCONs em todo o país realizaram quase 2 milhões e meio de atendimentos, entre reclamações e consultas. Estou correndo atrás dos meus direitos para pelo menos, né, tentar ver eu, como mãe, né, me sentir pouco lesada. Mas o consumidor tem outra forma de exigir seus direitos sem sair de casa. O portal consumidor.gov do Ministério da Justiça tem recebido cada vez mais acessos. A plataforma conta com 372 empresas cadastradas e registrou mais de 580 mil queixas desde 2014. No ano passado, o índice de resolução dos problemas foi de 80% e o tempo médio de resposta de 6 dias. Nós temos buscado parcerias, por exemplo, com o Poder Judiciário. Nós já temos hoje 12 tribunais de justiça com acordos de cooperação, onde o próprio tribunal atua no sentido de orientar a população de que há uma ferramenta que pode ser que ele não precise de um processo judicial. Entre os assuntos mais reclamados em 2016 estão os cartões de crédito e as TVs por assinatura. Os principais problemas relatados estão nas cobranças, contratos, qualidade dos produtos e serviços e entregas. Mas o setor campeão de queixas é o mesmo dos anos anteriores, a telefonia móvel e fixa. E por isso o Ministério da Justiça trabalha junto à Anatel para melhorar os serviços de telecomunicações e prevenir os problemas. Estamos começando a discutir planos de qualidade para o setor, como é que a gente pode levar em conta a voz do consumidor, aquilo que na visão do consumidor ou está impactando negativamente. Os aeroportos de Porto Alegre, Fortaleza, Florianópolis e Salvador foram concedidos à iniciativa privada. Com a concessão, serão arrecadados R$1.460 bilhão, valor acima do esperado pelo governo. A assinatura do contrato está prevista para 28 de julho. O leilão foi um sucesso, uma demonstração de que o esforço que estamos fazendo, que o governo do presidente Temer faz, no sentido de colocar o Brasil nos trilhos, está dando resultado, se restabeleceu a confiança interna, a confiança externa. Os quatro aeroportos foram todos eles disputados. Uma disputa muito grande entre os principais operadores, mais importantes operadores aeroportuários do mundo, o que vai contribuir de maneira muito, muito forte para melhorar a prestação de serviço para o brasileiro. Os números, não só da inflação, dos juros, do aumento da oferta de emprego, uma mudança no rating de uma agência importante de risco, que é a Moody's, que o Brasil sai
um patamar de negativo. Enfim, esse conjunto de dados, de informações, gera uma confiança muito grande de que nós temos que continuar perseguindo esse mesmo caminho para colocar o Brasil nos trilhos. Três estudantes e um professor de uma escola pública de Ubatuba, no estado de São Paulo, já conseguiram colocar um satélite no espaço. E agora, eles vão até a Guiana Francesa acompanhar o lançamento de outro equipamento, o primeiro satélite geoestacionário de defesa e comunicações do Brasil. O repórter José Luiz Filho acompanhou de perto essa história. Desenvolver, construir e pôr em órbita um satélite. Desafio distante e até improvável para estudantes do ensino fundamental, não só do Brasil, de todo o mundo. Mas há 7 anos, o professor de física desta escola pública de Ubatuba, no litoral norte de São Paulo, decidiu mudar essa escrita. No início, o professor Cândido de Moura queria apenas desenvolver uma atividade de iniciação científica com os alunos. A ideia pioneira surgiu por acaso. Quando eu vi uma notinha numa revista de divulgação científica aqui no Brasil, de que uma empresa americana, a Interorbital System, estava vendendo kits de satélite e o serviço de lançamento, de colocação do satélite em órbita. A partir daí, começou a busca por apoio e ele veio rapidamente. Conseguimos o dinheiro inicial de uma empresa aqui do município, o apoio da Secretaria de Educação, nós somos uma escola municipal, então lógico que a gente precisaria ter isso, o apoio do INPE, porque no primeiro momento, no nosso primeiro contato lá, já nos falaram, a empresa nos falou que eles acharam a ideia maravilhosa, falaram na época que os nossos alunos seriam os alunos mais jovens do mundo a estar fazendo, a estar participando de uma pesquisa espacial, se a gente levasse isso adiante. Com o projeto encaminhado, entraram em cena os alunos. Rafaela Daniol, hoje com 17 anos, fez parte da primeira turma de desenvolvimento do satélite e se surpreendeu com tudo que viu e aprendeu. Começou a descobrir todo esse universo dos satélites, aprendeu a soldar e tudo mais. Então a gente teve que vinha quase 7 dias da semana aqui no laboratório, passava horas aqui e era bem legal. Ao todo, 500 estudantes já passaram pelo projeto, que se tornou uma atração na escola. Mandar um satélite para o espaço, não é todo mundo que faz, ainda mais uma escola pública. É difícil, né? Quase 7 anos depois do professor Cândido ter a ideia de produzir um satélite, o equipamento foi lançado ao espaço no dia 19 de dezembro do ano passado. A 400 quilômetros da Terra, o equipamento coleta informações sobre a formação de bolhas de plasma, fenômeno que pode interferir nas comunicações e GPS, por exemplo. Além do reconhecimento e o prazer de terem participado de um projeto que levou ao espaço um satélite montado por eles, estes 3 alunos e o professor aqui da Escola Tancredo Neves vão poder viver outra experiência no campo espacial. Eles foram convidados pelo governo brasileiro a acompanhar pessoalmente o lançamento do primeiro satélite geoestacionário de defesa e comunicações do país. Um sorteio definiu os 3 estudantes que vão representar a escola. Convite aceito, mas a primeira etapa da viagem não é no aeroporto, e sim aqui na Avenida Paulista, em São Paulo, no consulado francês, para tirar o visto para entrar na Guiana Francesa, que é onde eles vão assistir ao vivo o lançamento do satélite. Quando a gente soube que a gente iria, a gente ficou feliz demais, né? Ansiedade a mil e agora estamos aí. Poder ver o lançamento de um satélite ao vivo, que apesar de ter lançado o meu, eu só vi pelo computador e agora eu vou poder estar lá e ver ele. Ai, vai ser muito bom. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 17h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Uma boa tarde para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.